Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento o resultado de leituras e pesquisas que realizo acerca do universo do Bugui. Sejam esses resultados apresentados sobre temas relacionados à marcialidade em si, à cultura, ao aspecto antropológico existente dentro do Bugui ou mesmo ao aspecto voltado à espiritualidade. Nessa semana trago um vídeo em que apresento um tema marcial relacionado à naginata, uma arma tradicional, muito valorizada e que compõe o currículo tradicional dos praticantes do Bugui. A naginata ela é formada pelos kanji nagi, que significa trazer abaixo, ou seja, como se houvesse a movimentação de corte da naginata, e o kanji to, que é o mesmo kanji relacionado a katana, ou seja, a espada japonesa. Acerca da história da naginata, existem três teorias que sustentam o desenvolvimento histórico dessa arma. Uma dessas teorias indica que a naginata rudimentar era utilizada por fazendeiros e agricultores durante seu processo de trabalho. Essa teoria sustenta que a naginata rudimentar, utilizada no período Yaoi do Japão, indicava que na ponta do bastão da naginata haviam pedras que serviam para cortar itens ou coisas durante o trabalho desses agricultores. Mais tarde, com o desenvolvimento da própria lâmina da espada japonesa, essas pedras foram substituídas por lâminas que no início eram mais curvadas e mais largas que a naginata tradicional e que, com o passar dos anos e ao aprimoramento da forja do metal e da lâmina japonesa, essa lâmina que era mais larga e mais curvada foi se assemelhando à lâmina existente hoje, semelhante à lâmina que existe na katana. A segunda teoria, que trata do desenvolvimento da naginata no Japão, indica que essa é uma arma que já foi pré-concebida para utilização em campo de batalha, ou seja, pré-concebida para a marcialidade, para a guerra. Uma vez que a lâmina utilizada, segundo essa teoria, utilizavam já metais como o cobre e o ferro. Dessa forma, indica-se que, para fins de desenvolvimento dessa teoria, que a naginata se inseriu tardiamente no solo japonês, em um tempo em que os asiáticos e os japoneses já trabalhavam com ferro e o cobre na manufatura e na confecção de armas e utensílios. A terceira teoria, que trata do desenvolvimento e inserção da naginata no território japonês, indica que a naginata foi uma arma que foi trazida da China para o Japão, uma vez que a alabarda chinesa assemelha-se muito à naginata japonesa. Dessa forma, essa linha de raciocínio, essa terceira linha de raciocínio, indica que a inserção da naginata no Japão se deu por assemelhação da arma utilizada na China, da alabarda que era utilizada na China. A partir da análise dessas três linhas que tratam da origem da naginata no Japão, nós podemos verificar que, apesar de haverem três origens possíveis para a inserção e desenvolvimento da naginata dentro do Japão, nós verificamos que, com o passar dos anos, a naginata ela foi realmente utilizada com fins militares, com fins bélicos, né? Uma vez que, por meio de registros históricos e consulta a documentações históricas dentro do Japão, nós verificamos que a naginata foi uma arma amplamente utilizada nos diversos conflitos ao qual o Japão esteve inserido, sejam esses conflitos de caráter civil ou mesmo conflitos com outros países. Uma outra curiosidade interessante que pode ser verificada através da análise histórica da naginata é que, durante um certo período da história do Japão, a naginata foi utilizada amplamente por mulheres e, em determinado período, o período Heian, exclusivamente por mulheres. A utilização da naginata por mulheres durante esses períodos serviu para que a mulher japonesa pudesse contrabalancear, de certa forma, o sedentarismo ao qual estava inserida, ou seja, para que pudesse haver uma complementação das atividades que fazia no lar e que pudesse também treinar uma arma bélica. Dessa forma, em vários combates, em vários conflitos ao qual o Japão esteve envolvido, há relatos de mulheres utilizando a naginata participando desses conflitos, né? Dessa forma, essas mulheres utilizavam algumas proteções no seu corpo, mais especificamente no seu peitoral, né, para que pudessem ser protegidas. Assim, as mulheres poderiam ir também para campo de batalha junto com os homens, né? Um outro aspecto interessante também que podemos relatar é que, durante o seu desenvolvimento, a naginata foi muito utilizada
mas também houveram preponderações, ou seja, houveram armas que foram mais utilizadas durante determinados períodos de tempo do que a naginata, né? Podemos citar nesse caso a katana, que durante o período Muromachi foi amplamente utilizada em campo de batalha. Dentro do universo do Katsunori Ryugei, nós podemos verificar que a naginata apresenta diversas figurações místicas e antropológicas no seu desenvolvimento, uma vez que a naginata está intimamente ligada à divindade que representa a estratégia dentro do misticismo relacionado e inserido dentro do Katsunori Ryugei. Uma vez que é de conhecimento interno dentro de nossa escola, por meio de documentações, que essa divindade ensinou a arte da naginata para mulheres, para que as mulheres pudessem confrontar os homens em campo de batalha ou em situações de batalha. Uma vez que nós podemos correlacionar esse fato com diversos filmes históricos japoneses, que para nós servem apenas como uma documentação, uma referência, um retrato daquele momento histórico específico do Japão, e nesses filmes nós podemos verificar que essas mulheres utilizam a naginata nos corredores dos castelos, né, nos amplos salões dos castelos japoneses, como uma arma de defesa contra outros guerreiros que as atacam. Uma vez que essa arma, ela possui uma haie diferente das armas que eram utilizadas pelos guerreiros daquela época. Ou seja, a mulher japonesa utilizava a naginata, geralmente contra um homem portando uma katana, o que dava, dessa forma, para a mulher, uma vantagem de espaço para que ela pudesse se movimentar recuando ou avançando em direção ao seu atacante. Um aspecto importante nós iremos ressaltar nesse ponto é que a naginata garantia uma diferença de maai em relação à katana, mas que, como é plenamente sabido e praticado dentro das artes de nossa escola, a naginata, apesar de ter essa vantagem, ela não se prepondera de uma maneira geral ante a katana, ou seja, a katana, com uma correta utilização, pode vencer esse maai longo da naginata. Dessa forma, nós podemos verificar que a naginata é uma arma muito interessante e que tem um aspecto muito também destacado no que se refere à estratégia, uma vez que durante a execução, durante o aprendizado da naginata dentro do Ryugei, diversos exercícios são realizados para que o praticante possa utilizar a naginata corretamente. Dessa forma, a naginata apresenta-se como uma arma muito querida e muito destacada para seus praticantes, na medida em que a sua prática requer muito empenho e treinamento para que as posturas e os cortes sejam realizados da maneira adequada, uma vez que durante o aprendizado da naginata, o hara, costas e braços, além das pernas, devem se posicionar corretamente para que os cortes sejam realizados de maneira adequada durante as execuções dos katas e todas as outras movimentações inseridas dentro do makimono ao qual a naginata está inserida. Além de aspectos relacionados ao hara e à própria movimentação em si, também é importante destacar que a prática da naginata exige uma postura plenamente adequada, seja nos seus kamae, ou seja também nas suas movimentações, durante as suas movimentações. Assim, o praticante deve ter, além de um correto hará, um correto posicionamento, também praticar respirações corretas e as posturas, e tentar trabalhar também as posturas de uma forma correta e adequada para a execução das movimentações inseridas na naginata. Logo, a partir da análise de todos esses fatos que foram apresentados, ao qual eu obtive acesso por meio de pesquisas que realizei, nós verificamos que a naginata, além de uma arma muito importante durante o desenvolvimento de todo o Japão, e uma arma que apresenta muitos significados místicos e mitológicos dentro da cultura do Ryugei, a naginata também é uma arma que exige muito do seu praticante, uma vez que a sua correta prática e suas exercitações durante o aprendizado da naginata trará grandes benefícios ao praticante, uma vez que a naginata, sendo utilizada corretamente, apresenta um grande ganho e desempenho no sentido de maai, ou mesmo no sentido de movimentações que podem sobrepujar o seu oponente. Assim, como já destacado anteriormente, é muito importante durante a prática da naginata que o seu praticante esteja atento a diversos aspectos, como a respiração, a postura, a correta utilização do hará, os corretos ângulos de corte, sejam eles realizados à frente ou em kessá, nas movimentações, ou mesmo em dogiri, né? Dessa forma,
São pontos que o praticante deve estar atento durante o seu desenvolvimento na arte da naginata. Um desenvolvimento que no início, no princípio, pode parecer estranho, por ser uma postura muito diferente daquela que os praticantes estavam habituados anteriormente, seja na Kyujutsu ou no Kenjutsu, Tantojutsu ou outras armas, né, de cunho curto. A naginata, apresentando-se como uma arma longa, exige um novo posicionamento e uma nova percepção corporal do seu praticante, na medida em que o aspecto longo, né, o distanciamento existente entre o Mae da naginata e o Mae do Kenjutsu, por exemplo, traz todo um universo novo de descobertas para o praticante. E esse universo deve ser explorado com muita riqueza e muita atenção, para que o praticante possa ter, dentro do seu desenvolvimento nessa arte, o melhor aproveitamento possível, obviamente, seguindo todas as instruções de seus professores e observando também as indicações e correções realizadas não somente pelos professores, mas também por alunos mais velhos, cumprindo assim a relação existente no campo de um senpai kohai. Assim, despeço-me de vocês, apresentando toda essa riqueza existente dentro da naginata. Lembrando que as documentações que embasaram a realização dessa pesquisa e a produção desse vídeo estão pautadas em documentos internos de nossa escola, documentos e artigos publicados em sites e revistas disponíveis a acesso público, além de vídeos, conversas com professores mais antigos e outros momentos de reflexão com professores e também com alunos mais velhos. Dessa forma, deixo esse vídeo para que possam aproveitar e, caso não tenha contribuições a realizar, enviem-nos por e-mail. Peço também que aproveite nossos vídeos e vejo vocês na próxima semana. Até mais!